dépendamment que on sur la tête de je suis qu'on aille pour faire le futur. Manger sa bataille à Victor Emi, simple, pour qu'on sait quoi date matériel qu'on trosse, je sais qu'on qui va me confronter. Parce que est un grand leader maintenant au niveau de Kimbo. Et son leader maintenant au niveau de Kimbo. Siempre digo isso, ao se deparar comigo, ninguém forte. Tu até pode ser forte, mas não quando estás a cruzar o quem? Boom. Então, vamos matar esse puto e acabar com isso. Rápido. Logo está se notar que tens graves problemas de percepção. Tu és daquele que diz querer tudo na regra, mas tem fobia de menstruação. Imortalizei meu nome aqui na RP ao me enfrentar. Estás a ser boelo, cá na liga não tens uma linha que atinge o estatuto de lenda. Tua boca é anti-big nelo. Querias batalhar comigo agora? Querias batalhar comigo agora? Aguenta. Querias batalhar comigo agora? Aguenta. Eu não sei escrever com pena, não nasci nos anos 60. Comigo facilmente apanha. Se enganaste, se pensaste que nessa batalha vais conseguir sair triunfal. Hoje o Fly não vai poder te lançar a vitória. Este jogo não tem arremesso manual. Tu das graça em vez de medo. Romper-te é fácil, eu posso fazer isso com a sinicação dos dedos. Na tua vida nunca vais subir, porque o menor colaborou com sucesso para te cortar o skimini. Vais morrer a solteirar, porque o próprio casamento pretende cortar o anelar. Para ti sou um estuprador, se brincas comigo te mando um faquio com o maior. Quer saber entre nós dois quem é o fraco, segue a bala do indicador. Vais te arrepender, nunca mais vai me enfrentar. Pensaste que a tua carreira comigo estava ok, está que oh, te odrabaram no polegar. Não brinca puto, eu sou louco. Junção desses dedos na tua cara pode formar punhal que pode servir como um soco. Vais te arrepender, nunca mais virás contra mim. Fiz uma análise acerca de ti também, como tu analisaste a minha carreira. Olha o que eu concluí. Astrônomos e astronautas dizem que tudo que tu fazes é estupidez. Os mesmos estão a me implorar para não te mandar para o espaço, pois nem a lua merece ao lado o lixo humano que tu és. Gastrônomos dizem que no mínimo tu não bates bem. Um vegetariano como tu não pode prometer carnificinas a ninguém. Especialistas em língua já sabiam que ia te avacalhar. Não tens um ponto forte, quem contou foi a vírgula e ambos pertenceram à família gramatical. Ninguém tem ousadia de duvidar. Mecânicos tanto a procurar para te dar conselho. A próxima vez que se deparar comigo, porque muda de rumo. Corres o risco de te chamar a MC Cap, estás a ver muito fumo. Matemáticos alegam que não adianta calcular a forma de me vencer para de exercitar. Ou sou melhor do que tu, aceita que dói menos, pois não tem outro sinal matemático que pode te consolar. Historiadores querem tirar o lugar do Fly para gritar é time, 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 antes que o Malcolm X, porque a mesma história afirma que só dois pretos que poderão me enfrentar. Primeiro o Martin Luther King, segundo o Malcolm X. E eu concluo que tu não és craque, és craque, alguém que força mentira para ser verdade. É incrível que Fly está na casa dos 30, tu na casa dos 20, se estranhos nos viu dizendo que é tua avó. Barbaridade, isso se mostra aqui ponto. Na tua batalha com o Oregon, viu fogo a fugir, o fogo, tô sem criatério. A tua sorte, o Fred tá sempre atacudido, ele é o único bombeiro que aparece antes do incêndio. Isso aqui é bro.